acontece. E a noite é mais escura perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mas se lembre que um dia o sol sempre morrerá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no uou, uou, uou. Rimas em 3, 2, 1. Rima! Então já vou dando ideia, falando que pra você o tempo de vivência ainda é muito curto. Porque hoje eu vou matar, hoje eu tô sanguinário. É bom você ter um plano funerário que é duplo. Mas mesmo assim eu tô quebrando, eu vou fazendo assim, é intencional. Esse aqui é o 1000 quilos e esse aqui é o 1000 graus. É o 1000 graus, eu falo pra vocês que vocês não entendem minha mente. Aqui é o 1000 graus, vou falando pra vocês. O bagulho é doido, mano, e a chapa é quente. A chapa é quente, cê não sabe, é de nada. Eu tô fazendo assim e o bagulho aqui eu lembro. No Brasil eles dizem que o churrasquinho é de gato. Só que com esses óculos, churrasquinho é de pombo. Churrasquinho é de pombo, falo pra vocês, então vai tomar no cu. Churrasquinho é de pombo, ao fim de vocês é só migalha. É melhor voar pro... Mas tá ligado, meu parceiro, que eu vim até lá da Samambaçu. Mas vocês dois, pelo visto, é um casal. É carne e unha, vai precisar somente de um. Agora com certeza, meu parceiro, você tomba. Porque nessa rima com certeza não é maromba. Você não de que vigarista, mas vive pegando na bomba. Não tô te entendendo, eu vou desenvolvendo. Por isso do outro lado agora a mente vai absorvendo. Já que é pombo, né, parceiro, a rima. Tipo pombo, tô marcando um gol na copa. Então calma aí, parceiro, vou ter que explicar. Teu vulgo não era nana, já te botaram até pra naná. Falou de tempo de vivência que é curto, eu sou inteligente. Posso viver pouco, mas eu vivo intensamente. É, assim que é a vida do moleque. Eu sigo nessa rima, tá ligado? Eu passo aqui na track. É porque na verdade a tua rima é uma farsa. Eu tá matando uma moda, tá usando chuteiro e calça. Caralho, mano. Família, um minuto de silêncio pela moda. Barulho pra batalha! Bagulho é doido, quem achou que foi superior? A dupla do MC Dessan, barulho bom pra cima! Computado, calculado, quem achou que foi superior? A dupla da MC Lohana, barulho bom pra cima! Lohana! Dessan! 1-0 Dessan, mas dá pra ser melhor, pô, acorda pra vida! Kleber Bambam, uou, uou, Kleber Bambam, uou, uou, Kleber Bambam, uou, Kleber Bambam. Quem não vai matar, vamos ver se assim onde ela tá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se ela tá, não adianta esconder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem no uou, uou, uou. Brindado em 3, 2, 1. Rhymes! Os MC estão fazendo na nossa frente. Eles estão sendo apenas incompetentes. Eu sei que nunca vão ser bom oponente. Mas começando eles me escovam os dentes. E por isso vai ficar com CPF e eu sei que eu vou deixar indigente. É, sabe por que não escovam os dentes, parça? Porque eles estão 10 anos à frente. Mas tá ligado, eu tô na pista. Ele é mal chamado autista. Não escova os dentes, então vocês é o terror do dentista. Por que sou verdadeiro? Porque, meu mano, agora eu sou ligeiro. É porque ele é sadomasoquista, só que é do nariz, parceiro, que gosta de mau cheiro. Demora, meu mano, mas não é Netflix. Sabe por que a rima mesmo eu que fiz? Se é sadomasoquista, ela é a dominitrix. E ele é a meretriz. Então se liga que agora eu vou chegar. Você falou que não conhecia meu vulgo. Você falou que o meu vulgo é naná. Nana Vitalina, bota usado pra naná. E presta atenção que eu vou falando pra você. Cuidado, meu mano, com o que você fala. Eu sou a cafetina, vocês dois são a puta. Cuidado que agora é eu que vou jogar na bala. E olha só, vou ter que explanar. Essa conversa é o quê? Falta de alguém pra conversar? Você entendeu? É tipo assim, e não desacata. Tá aqui o diagnóstico, precisa de namorada. Você entendeu? Então se
falo pra vocês, vai comer na minha mão. Milhouse, eu achei que cê era bom de rima. Não é moleque do vagão, é um moleque virgão. Aqui o fundo de carreira e o fundo de garrafa. Você entendeu assim? Então vou acabar. Pode voltar a conversar. Terceiro! É o quê? Terceiro! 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 Caralho, né? Até a garela do camarote. Até a garela do camarote gritou. Quem quer terceiro grita sangue! Sangue! Passam as ondas. Mais ousado. Ele não tem Você quer tirar igual vai, cara? Eu vou falar. E aí, família? Quem puder tá gravando stories aí, marcando arroba batalha do terminal ponto CI. Demorou? Nós vamos repostar a todos. Mostra a câmera, pô. Mostra a câmera. Quem começa? Eu dei um grito, família. Gnomo tem outro grito. Tem geral com a mão pra cima. Denis começa. Ossado masoquista. Meu Deus, me colocaram um drill, não tem problema. Vem geral com a mão pra cima, assim, vem geral, pô, todo mundo, assim, Brasil assim, todo. Assim, se ele é masoquista, o chicote vai estalar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se perder na batalha, tu vai dormir no sofá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no Então pode deixar, vou garantir, vou ganhar essa fita. Vou te dar uma chicotada e de seu vulgo vai virar chicorita. Cê entendeu como é que é? É tipo assim, vou explanar disparo. Pra ter mais de mil house aqui no DF, só sendo fit Bolsonaro. Então presta atenção, eu vou quebrando você. E é tipo inóspito, sabe como você achou ele usando o seu telescópio? Mano, não é mil casa, não sou playboy. É porque eu passei até no corredor. Não é porque eu sou playboy que é mil casa, é que eu virei um corretor. Então cê tá ligado, faço até o improvisado. Falou até de chicotada, mano, aqui a bala come. Você não é do Penorte ou Indiana Jones. É tipo assim, até desacata. Você é o corretor? Ué, tipo assim, essa ideia já tá conversada. Então é assim, meu mano, você é ruim pra caralho. Se adapte, tá querendo pagar de corretor, atrapalhando minhas conversas lá no WhatsApp. Foda-se, tá ligado que agora amou você. É porque cê sabe que agora deixa bacana. Ainda bem que eu tô ajudando aqui a mana. Cê tá ouvindo isso, Lohan? Olha só, o Milhouse falando muita besteira. Cê é do recanto, parceiro, se situa. Cê não é minha vizinha fofoqueira. Cê entendeu como é que é? É tipo assim, eu vou falar que louco. Tem tanto grau no teu olho que dá pra ver a vida dos outros. Aí, meu mano, cê tá ligado que agora é o raciocínio. Tá falando até do meu óculos que eu vou quebrar e você me dá a porra do patrocínio. Cê tá ligado que você é infeliz. Na verdade, eu vou rimar pra caralho pra ganhar o patrocínio da Ótica Diniz. Última dica. Olha só, meu mano, cê não viu o que eu fiz. É o Denis passando a visão, não é Ótica Diniz, né? Ótica do Denis. Cê entendeu como é que é? E é tipo assim, eu mostro que eu tenho dom, você não resolve essa cegueira nem com lente transição. Aí a ótica do Denis não funciona e não é nada barato. Eu comprei essa porra e eu acho que veio estragado. Aí é por isso que o bagulho é louco, mas sabe que agora é no nacional, não é Milhouse, mas eu te perdi, você não vai ficar mil grau. Muito barulho pro terceiro round! Toda quarta-feira vai um pro hospital. Quem achou que foi superior jogando o terceiro round? MC Milhouse, barulho mão pra cima. MC Denis, barulho mão pra cima. Pela plateia, mais Milhouse, certo? Mas é muito barulho para Denis e Lorana.